primeiro Arraial em 2022, foi um sucesso e a gente decidiu que isso seria anual. O ano passado foi apenas no sábado e devido ao sucesso a gente acabou fazendo aos sábados e aos domingos. É, nós temos uma expectativa aí de atender pelo menos 10 mil pessoas nesse final de semana. Temos mais de 14 barracas entre comidas e bebidas típicas e teremos várias atrações ao longo do dia. Apresentações musicais, apresentações de dança, interações, ação intergeracional. O meu foco, lógico, é para a pessoa idosa, porque são eles que organizaram juntamente com a equipe técnica esse evento. Então é um evento que envolve não só o ato hoje, isso vem acontecendo há já meses, então uma preparação, tanto na confecção da decoração, quanto no preparo dos alimentos, do preparo da equipe técnica. Então acaba sendo uma ação que envolve a saúde física e mental do idoso, uma ação social, e isso com certeza tem um impacto muito grande para o nosso município, porque a gente mantendo a pessoa idosa ativa, integrada na sociedade, a gente está fazendo um papel de prevenção e promoção de saúde. Esse ano em parceria com o TID, com a Coordenadoria Municipal da Terceira Idade, e obviamente em contato com o prefeito, que achou também que o evento foi super favorável, a gente ampliou fazendo o final de semana todo, sábado e domingo. E assim a gente tem mais atividades, mais atrações, a esmagadora maioria das atrações da cidade, movimentando a economia local, gerando trabalho e renda, girando o círculo da economia criativa, dando mais emprego para os artistas e movimentando toda essa ação que é das festas juninas, que é super importante para a gente. Nesse evento também os motoristas, a homenagem municipal, vários motoristas aqui, alô Carlos, alô Ki, motoristas, homenagem municipal também. Som de primeiríssima qualidade, sai um artista e já vem outro, na sequência, tocando. Sempre lá nos estúdios da Rádio ABC, que agora está no FM, a rádio mais de 70 anos. Pessoal do ABC, venham para o parque, o Espaço Verde Chico Mendes aqui, domingo. Vem, olha, tem uma série de barracas, tem brincadeira para as crianças, Espaço Kids, tem gastronomia, muita gastronomia, vários shows. Venham para o Espaço Verde Chico Mendes, vem para a Cultura São Caetano.